Uma pesquisa mostrou que pelo menos 2 em cada 10 pessoas já caíram em algum tipo de golpe ao manterem um relacionamento virtual. Na maioria dos casos, os criminosos fazem declarações de amor no início da relação e sempre buscam como alvo pessoas que estejam emocionalmente vulneráveis. Depois do fim de um namoro, Mariana criou um perfil em uma rede social de relacionamentos e começou o contato com um homem. Foram algumas semanas de conversa, expectativa, até ela começar a perceber que tinha algo errado. A pessoa não tinha rede social assim pra gente conversar efetivamente quando a gente trocava números. Do nada ela desativava as redes sociais e sumia, depois ela voltava. A suspeita foi confirmada. Mariana estava se envolvendo com alguém que usava um perfil falso. Ele comentou comigo que estava procurando emprego. Eu falei, se ele está procurando emprego, ele deve ter essa rede social, assim, é de praxe que você tenha. E aí eu fui, procurei. E aí chegou lá, achei o nome dele. Só que com uma outra foto, com uma outra informação. De acordo com uma pesquisa recente de uma plataforma de segurança digital, mais de 34% dos entrevistados disseram que já tiveram um relacionamento com alguém pela internet. 25% dessas pessoas interagiram com um perfil falso. E a mesma porcentagem, ou seja, pelo menos 2 em cada 10 pessoas, já caíram em algum tipo de golpe. Geralmente ele chega falando que gostou do seu perfil, que está apaixonado, amou à primeira vista. Já aconteceu comigo. Já aconteceu? Sim, já aconteceu. Por exemplo, o quê? De trocar uma ideia? É, por exemplo, eu sempre dizia que é, oi, eu tô tal fulana, assim, né? Moro aqui em tal país e assim, eu gostei muito de você. Já conheci uma pessoa que ele pediu pra me fazer um Pix. E ele fala assim, você deposita R$500, eu te mando 1.200. Aí eu peguei, mandei os R$500 e nesses R$500 eu não vi nunca mais. Os 1.200 que ele falou que ia depositar via Pix. A plataforma que fez o levantamento rastreou mais de 8 mil perfis falsos só neste ano. São supostos golpistas atrás de vítimas com perfil padrão. A maioria das vítimas hoje são mulheres, mas também acontece muito com homem. É comum que esse criminoso ele procure vítimas em situações de fragilidade emocional ou em momentos vulneráveis, né? Então, pessoas recém-separadas, viúvas, que criam filhos sozinhas. Inclusive, eles vão simular situações semelhantes. Quando ele abordar alguém que é uma viúva, ele vai se passar por um viúvo. Quando ele se passar por alguém que foi recém-separado, ele vai se passar por alguém que também foi recém-separado. O esforço dos criminosos é chamar a atenção dessas pessoas, ganhar a confiança delas. Depois, eles contam alguma história que envolva a necessidade de dinheiro e dão prejuízos em quem acredita na mentira. Ou usam fotos e informações para extorsão. Exigem pagamento em troca de não divulgar dados sigilosos, íntimos. Primeira coisa que o perfil, né, que é um falso, coloca, são sempre pessoas bonitas, bem apresentadas, com cargos muito bem posicionados. Este advogado especialista em crimes digitais explica que é muito importante que as vítimas façam um boletim de ocorrência e denunciem os perfis para as plataformas e aplicativos. Se comprovar-se que várias vítimas denunciaram que aquele perfil utilizava-se de fotos de terceiros, e a plataforma nada fizer, pode haver corresponsabilidade. Nesse caso, a vítima que perdeu o seu dinheiro ou foi extorquida poderia processar tanto o criminoso que fez isso, como a plataforma sendo responsabilizada subsidiariamente e pagando indenização a essas vítimas. Não é fácil identificar os golpistas. E mesmo quando são pegos, a lei permite que fiquem em liberdade, mesmo com a condenação por estelionato. Por isso, o maior esforço ainda deve ser para evitar os golpes. O perito digital chama atenção para os comportamentos de perfis suspeitos. A manipulação psicológica na questão da proximidade, que já está apaixonado. A todo momento que você manda mensagem, ele responde imediatamente. É um outro indicativo. Ninguém está 100% disponível na internet, exceto se são os próprios criminosos. Eles sempre vêm com histórias mirabolantes. Histórias assim que você fala, meu Deus, eu estou preso num navio, eu estou numa guerra, eu estou num hospital, a minha filha está no hospital. Sempre coloca situações as quais ela vai precisar de você para solucionar. O que nem sempre é percebido por quem já foi fisgado pelas mentiras. E hoje em dia eu olho e falo, não, isso foi totalmente um surto da minha cabeça. Mas na época eu era tão apaixonada que essas pequenas coisas, então tipo assim, detalhes da vida da pessoa, coisas que a pessoa contava, coisas que a pessoa fazia, tudo passava despercebido.